vamos ao Parque de Eventos CCA em Americana. Nos próximos dias, nós viveremos juntos o Campurim Integrado AP e Ápice. Entrando no clima do local, o tema do evento é Segura Cristão. Mas afinal, o que o cristão precisa segurar? Juliana, você sabe qual que é o tema do Campuri desse ano? Segura Cristão! Nossa, Segura... Peraí... Cristão. Não tô lembrando muito, não. Nossa, muita coisa. Sei lá, pra mim é uma coisa que todo mundo tem que curtir. Na minha opinião, eu acho que o que os cristãos precisam segurar é... Precisa segurar a barra em muitas dificuldades, muitas situações difíceis, em que ele é tentado, em que ele é provado. Esqueci. E temos que adorar a Deus, né? Ele tem que segurar a sua fé. Segurar a coroa de Cristo, né? Com certeza, hoje em dia, a gente está tendo muitas influências e eu tenho certeza que se nós, como cristãos, segurarmos os nossos valores, conservarmos os nossos valores, a gente vai sair vitorioso dessa terra. Nós vivemos num mundo de muitas dificuldades, muita luta, principalmente espiritual. E Segura Cristão tem o objetivo de mostrar aos nossos desbravadores que eles precisam segurar seus valores, segurar seus princípios para não perder a coroa da vida eterna que Cristo está preparando para todos nós. Segura Cristão! Chegou o dia, desbravador! Segura, porque tem muita coisa boa para você! É emoção, do princípio até o fim! Até mais! Tchau! Oi, meu nome é Kathleen, eu sou do Cubriçores, de Mauá, e hoje a gente vai ensinar como fazer uma barraca. Aprende com a gente.